Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui novamente no Dying Light, tô aqui com o Nicolas. Fala! E bora lá pessoal, pra mais uma... Bora! Missão aqui, o Nicolas ele já jogou um pouco em off, mas ele vai ajudar a gente aqui na nossa série, né? Eu já evoluí, rapaz, aqui. Mostra olha aí a parada. A pra parada insana. Aqui não tem como atirar pra ah, fora, sabe? É verdade. Sabe? Então desce aí. Não, descer ou subir, no caso, é lá em cima. Ela é embaixo, lá é em cima. É aqui embaixo. Se apresente é... a raiz. A raiz. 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 Pior, galera, que tem uns pesadelos que estão por mas aqui. Mas tem certeza que aqui? Sim, ó. Ó, vem aqui pra você ver, ó. Ó, o ponto é lá pra fora. Ah, é, tá certo. Ó, mostra a arma aí. Cara, a gente vai ter eita, que... porra. A gente vai ter que correr. Aí, ó. Nossa. Ó, galera, vocês me falaram muito nos comentários sobre aquela espada. E o Nicolas já pegou ela, porém ele falou que a gente vai precisar jogar um pouco mais pra pegar, né? É lá na favela que tem. É. Vamos chegar lá. Mas não falta muito. É, enquanto bem, isso, né, eu vou com esse vamos, de cano velho aqui, mano. Bora. Mas será que tem como eu te dar alguma arma? Não sei, velho. Fica à vontade pra testar. Deixa eu tentar. Inventário. Vou te dar um martelo. É, já é bom, velho. Ó, tem vários... Larguei no chão, pega aí. Tem como? Peguei. Aí. Deixa eu desligar essa lanterna, deixa eu equipar não, esse martelo. Ai, como é que a gente vai enxergar os carinhas, os brothers ali, olha. Não, calma. Tem um pesadelo na minha frente, cara, eu não quero sonhar com você, sai daqui. Olha que martelo louco, velho. Bora não, lá. Vamos, vai, vem, corre, vai. Ai, tá corre, porra, velho. Vai, mano, por que eu travei aqui? Ai, filha da mãe, ele me pegou, velho. Ah, não. Ele viu, nossa, ai, ai, ai. Ai, cara. Corre como se não houvesse amanhã, velho. É, eu vou véio, morrer. Que isso, eu vou morrer. Eu morri. Morremos? Morremos. É, a gente começou super bem, galera. Nossa. Caraca. Não, nossa. Para, mano. A gente tem que ir mais devagar, mano. Que isso? Mais devagar, tem que ser frenético ali. Ó, vamos com calma. Não pode nem olhar os pesadelos, tá ligado? Tá ligado? Vem, Alan, corre, vamos. Corre. Eu não vou com lanterna. Eu nem sei. É, vamos cada mentira, um por si, né? Vamos cada não, um cada um por si, o caramba, velho. Ó, tem um pesadelo aí na frente, velho. Deixa. Tipo, deixa. Ele escuta, né? Como? Não, tu não pode escuta? Aparecer naquela, tá vendo ali no minimapa? Sim, é tipo uma tá polícia, tá vendo a parte né? Branca? É, tipo uma polícia do GTA. Tu tá sempre cometendo um crime. E eles querem pegar você. Não, ai, ai, ai. Tem. Vai, só vai. Não cai aqui agora nessa parte que eu caí. Ele quase me viu. Calma, velho. Tá frenético isso aqui. Ai! Ai, ele me viu, velho, mas eu não caí. Corre. Caraca, velho, que desespero, mano. Maluco, você não sobe aí, não? Se eu chegar lá no objetivo... Ah, eu vou ter que esperar você. Putz, eu caí ali, velho, de novo. Ai, cara, sai de mim. Sai. Ali tinha uma armadilha de luz, eu não pude ativá-la. Quer dizer, não deu tempo de eu ativar ela. Ô, velho, você tá bem na frente, hein? Sim, tá arrombado, hein? Fiz um parkour louco ali e consegui me dar bem. Vamos, sobe. Boa, velho. Mas depois daí... Não, escapei. Ah. Vou ficar esperando aqui então, numa parte aqui. Vai esperando aí. Sobreviveu à noite. Explorador. Aí! Ah, agora sim, agora fica calmo. Fica moleza agora. De noite que é o pesadelo louco lá. Literalmente, né? Nossa, é literalmente total. Vem. Deixa, nem precisa matar eles. Bora. Ó, esses carros amarelos a galera falou pra explorar. Talvez tenha arma. Mas acho que só... Ah, não, pera, deixa que eu explore. É uma ambulância. Ah, aqui ó, van da polícia. Sério? Aham. Uhum. Onde que arrombar, tá? Muito difícil. Deixa pra mim. Ai, ah. Filha da mãe. Ah, velho, valeu por me proteger, arrombado. Agora eu fiquei pego ali. Vai, velho, arromba aí a parada. Enquanto eu distraio. Isso aqui é muito difícil, né? Sabe, né? Que o próprio Lever diz isso aqui, eu não sei nem fazer, nem sonhar. Eu... Errei. Calma. Tem o mais 9 Ganzua, Ganzua, sei lá como é que é o nome disso. Olha Gazua, isso, cara. Ganzua, sei lá. Ui, que susto! Não quer nem girar comigo isso aqui, velho. Olha. Ah, eu tinha conseguido abrir uma. Martela a cabeça dele. Conseguido é triste, né? Conseguiu? Não? Ah, velho, quem é que me bateu aqui também? Vem cá. Abandona, velho. Ah, eu que... Ah, não, eu vou insistir. Sai.
Mano, tá ficando difícil a parada aqui, hein? Sério? Sério. Ah, desisto. Essa parada aqui, ela só espanta pesadelo? Qual é que é? Qual parada, isso aí? A luz ultravioleta. Nem sei. Tá, vamos, vem. Vamos. Vem, ela. Tá, depois a gente tenta. Quem sabe uma outra hora. Não, não posso gastar de tiro também, como é o único rifle que eu tenho, cara. Deixa eu ver isso aqui. Isso ali. Falou! Excalibur. Excalibur. Okay, agora tu me deixou pra trás, né? Ó. Oh. Boa sorte, irmão. O que aconteceu? Tô aqui em cima, velho. Mate os soldados de raiz. Tem uns caras ali, velho. Você consegue matar eles? Aonde? Ali na frente. Não tô vendo. É bem lá na frente. Nem dá pra ver. Bom, vamos tá, lá. Tá, vamos. Vem, vamos. Passa aqui pelo lado, aí, ó. Pula pra cerquinha aí. Isso aí, aí, rapaz. Ativei a armadilha de luz. Falou. Ativei também. Não atira! Ai, caramba. Olha os caras aí, velho. Eles estão atirando? Não, esses aqui são amigos. Onde é que tu viu que tem que falar? Matar, né, no caso. É só pular aí, ó. Um acordo. Que tipo de... Calma. Um acordo com o Rice, não com os lacaios dele. Ok, deixa ele passar, isso vai ser divertido. Ah, o cara deixou a gente passar, então beleza, né? E aí, tio? Ué? Ah, só tá. Entra. Agora, se eu não me engano, a gente vai pra favela, cara. Esse cara vai encaminhar a gente pra lá. Há quanto tempo nos conhecemos, Osmar? Nós já somos amigos faz bastante tempo. Por isso é que me surpreende. Que você tenha me roubado! Será que eu já te vi em algum lugar antes? Agora eu te dou uma escolha. Simples. A mão direita ou a esquerda? Esquerda! Esquerda! Caraca! A sua esquerda ou a minha esquerda? Ó a mão do cara, mano. Você tem cara de ser da torre, o que que é? Eu quero fazer um acordo. Legal é que ele secou a cara, né, com aquela toalha. Tempos difíceis. E o que você oferece em troca, hum? Seus serviços? Lealdade? Talvez eu fique com ambos. Fale com Karim. Ele é um dos nossos. Faça o que ele pedir. E talvez Rice dê antizina para todos vocês. Entendido? Acho que eu não tenho escolha. Perspicaz. Faca enferrujada. Eu peguei a faca que cortou essa mão. Pegue suas tarefas com carinho. Vamos lá. O negócio tá bem tenso aqui, galera. Forte da Rice. O Rice e a Jade tem razão. Ele é um psicopata. Ele também é o traidor da GRE. Agora eu preciso cooperar com esse miserável. Não só por causa da missão, mas também porque ele possui quantidades enormes. Pegue suas tarefas com carinho. Tá? Isso aqui é uma outra torre, né? Uhum. Olha os caras tudo armado aqui. Ah, deixa eu aproveitar, ó. Antes de pegar a missão, vou vir aqui pra negociar umas paradas aqui, ó. O que eu tenho pra vender? Na verdade, não tem muitas que coisas. Esse projeto sanguessuga industrial. Que é isso? Item do dia. Adiciona. Como assim? Comprei. Não faço ideia, velho. Comprei. Tô nem aí. Ah, isso daqui deve ser pra montar alguma arma poderosa, né? Machado de lenha, não, acrescentas com a qualquer arma de corpo, sei lá o quê. Eu liberei o cacetete, cara. Nossa. Tu tem? Cacetete, não. Martelo de construção, faca, isso aqui eu não vou comprar nada. Deixa eu tá. ver. Ah, aquela espada lá que eu peguei nem vale muito. Não? Quanto? Olha só, 1300. Ih. 860. Mas é boa? Sim. Deixa eu ver o que mais tem, cara. Tem duas bolsas. Não tem nada. Vamos lá? Vamos lá. Bora. Carinha, é você mesmo.
Rice falou que você viria. Sou Karim. Crane. Americano. Eu tenho um tio lá. Mora no Texas. Você é do Texas? Um cowboy? Sou de Chicago. Ok, Al Capone. Vamos manter contato pelo rádio. Assim terei certeza de que está indo para o lugar certo. E onde é exatamente? Você vai escalar torres de antenas para ligar os moduladores de rádio de ondas curtas. Quase todos os caras aqui são lentos, gordos ou bêbados demais para subir numa torre dessas sem acabar morrendo. E se eu fizer isso, consigo a antizina? Isso é entre você e o Rice. Eu não devo falar por ele. Não fale. Ele não lida bem com decepções. Tá. É bom a gente não falhar mesmo, velho. Senão o cara... Tem uma cama ali pra dormir, né? E vamos lá, galera. Vai ser um parkour muito louco. Cheguemos na favela. Ele é tipo o mordomo do Rice. Na verdade, vamos tá lá. Agora é que vai dar pra pegar aquela espada. Boa, vamos lá. Tu quer pegar ela? Sim. Quer pegar ela? Com certeza. Vai fugir muito da rota? Vai, né? O que tem? Vamos lá. Vamos lá, vai fazer o quê? É a vida. Bora lá. Tá. Então, vamos por aí. Aqui. Só sair por aqui. Vamos lá. Nossa, passou derrubando todo mundo, velho. Que isso. Só subir ali em cima do trem. Meu cara já tá cansado, como assim? Meu também. Vou distribuir meus pontos aqui que eu tenho, cara. Deixa eu pegar aqui. Ah, deixa eu ver se eu tenho pontos também, galera. Deixa eu ver, que eu tenho estrela ninja alimentar aqui. Esse aqui eu queria, tá. Tá. Agilidade. Tem alguns projetos que eu vou fazer em breve. Tá. Isso não vem ao caso. Pronto, vamos lá. Boa! Ah, velho! Não consegue subir aí? Ah, subiu. Vai? Opa! Crane. Seu relatório. Acabei de conhecer o Rice. Não existem dúvidas, ele é o Suleiman. O cara é um psicopata, era um político impiedoso e agora é um maldito general. Ele sabe da sua afiliação ao nosso grupo? Não, ele acha que eu sou um cara da torre. Na verdade, ele tá me fazendo pular aqui antes de me dar a antizina. Entendido. Continue seguindo as ordens dele. Lembre-se, nós precisamos daquele arquivo. Ótimo. Câmbio e desligo. Beleza, galera. Encontre uma antena de telecomunicações. Nova categoria de sobrevivente, ponto de habilidade adquirido. Vamos lá. Pera aí. Quer pegar aquela espada mesmo? Quero. Me siga. Peraí. Vamos lá, vem. Tá, tô indo. Esse é longe, mas vamos lá. Você tá indo pelo trilho? Não, né? Não, eu desci lá embaixo. Tá a 700 metros daqui. Pronto pra isso? Uma hora a gente chega lá. Exatamente, eu tenho que fazer? As comunicações e a rádio têm falhado muito na quarentena. Ai! Para que o Rice consiga se comunicar com outros postos em outras partes da cidade. Tu viu onde é que eu tô? Isso ajuda todo mundo, não só o Rice. Talvez. Mas o Império precisa controlar o seu império. Espera aí que eu tô me perdendo. Espera aí. Vou esperar aqui, ó. É aqui. Pulei. Pronto, vem. Vai. Vamos lá. Ui, peguei fogo. Normal. Bora, galera. Vamos lá. Achei. Desce aí. Ai, filha da mãe. Tem gente pegando? Sim. Só a corre deles, tenta desviar. Tava sem estamina pra correr. Olha isso. Sou besta mesmo, af. Tô morrendo à toa aqui. Mas tu vai conseguir chegar aqui onde eu tô? Sim. Pronto. Acho que sim. Eu tô na tua frente aí. Tô ficando sem fôlego, velho. Ah, pior que gasto, velho. Tá 400 metros. 400 metros, nossa. Aí, ó. Tamo quase lá. É tipo uma ilhazinha isolada de tudo, cara.
Sim. Só tem isso lá? Uhum. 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 Ah, mas tu ganha. Ah, quer o que mais? Não, tá ótimo. Só tô perguntando. O pior é que se ficar ali à noite, a gente fica aqui no meio do nada, imagina. Ah, não fala isso, velho. Vem, vem aqui. Tá vendo onde é que eu fui, né? Vem aqui. Aham. Vamos pular. Lá. Ai, minha Nossa Senhora! Olé! Eu acho que não vai ficar de noite quando a gente tá aqui. Eu acho que não. Tá de dia, né? Não iria fazer sentido. Pelo... Ui! Fiquei preso. Nossa. Foi. De boa. Tem uma zona de segurança inativa ali. Nossa, olha que louco, velho. O quê? O que é? É a água? Aonde? Ali na frente. Uhum. Dá pra nadar, tu sabia? Não. Vem. Tu viu aqui onde é que eu tô, né? Sim. Vem. Venha. Nossa, que da hora. Bora, galera. Deixa eu só me localizar aqui. Tá. Tá vendo? Venha. Venha. Nossa. Perto é R1. Perto é R1 pra ficar... Matado. Que loucura, velho. É louco. Vamos lá. Deixa eu ver o fundo do mar como que é. Empolgante. Conseguiu subir? Sim. Nossa, galera, tá aqui, ó. Agora tu vai ter que segurar o quadrado, não solta. Vai demorar pra ti. Não solta de qualquer Nossa, forma. Nossa, velho. Vai demorar muito mesmo. Fica segurando. Excalibur pertence a mim. Que louco, velho. Uhum, vai demorar. Aham. Tipo, não vai demorar um pouquinho, vai demorar pra cacete, né, velho? Vai. Caramba, não foi nem metade ainda. Posso olhar pros lados enquanto isso? Olha, acho que é bom não. Ai, caramba. Não, isso que tu soltou. Não me diga isso. É, galera. Dá uma adiantadinha no vídeo que a parada vai ser louca, hein? Aham. Eu apertei o touch sem querer, velho. Mas agora tá indo lá, ó. Já tá um quarto ali, ó. Minha nossa. Quanto que ela tem de dano? Pior que nem sei. Não tá aparecendo aqui pra mim. Acho que ela não tem dano. Ela, tipo, é ela. Ela é ela. Vou até tomar uma água aqui se eu conseguir abrir a garrafa com uma mão só. O quadrado não. Não vou nem mexer mais ali. Que susto, velho, você é louco. Quase que eu soltei essa porcaria aqui. Não faça isso. Falta muito ainda? Falta metade. Cara. É, galera, tá bem divertido aqui, ó. Pegar a espada é algo assim surreal, né? Nossa. Quê? Soltei. Não. Eu preciso achar prego, cara. Não, prego. Ah, eu só é passando pra... tudo, é só explorar. Que passando tudo. O tanto de coisa que eu peguei ali, salou. Sanguessuga industrial. Quer fazer seus inimigos sangrarem? Claro que sim. Descubra como seguindo apenas esses passos. Ah, aquela parada que você comprou, né? Uhum.
Hemorragia nível 1, fere profundamente, causando leve hemorragia ao atacar. Arma de corpo, peça de metal, prego. Eu preciso de prego, prego, prego. Não tem prego aí com você? Agora não, não posso ver. Nossa, eu falta ia... Falta um tiquinho ali só, um quarto. Mas tu mostra pras pessoas também que quiserem pegar, né, a localização. Sim, tá aí, galera. Fica a dica, eu sei que muitas pessoas escreveram aí nos comentários pra eu pegar essa espada e tal. Valeu, a gente veio aqui, o Nicolas conseguiu achar. E a gente vai mostrar aí pra vocês também. Pegou? Não, falta um tiquinho agora, velho. Nossa. Nossa. Seria legal se tivesse algo embaixo do mar aqui, mas não tem nada, gente. Falta pouco, velho. Agora sim, falta bem pouquinho. Sério? Vai, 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 vai. Vai. Olha, flutuou sobre a água. Aí. Pegou? Peguei. Recompensa. Aê. Vamos equipar a parada aqui, ó. Pegou mesmo? Peguei. Tem certeza? Sim. Tem uma aqui sobrando. Tu já pegou mesmo? Aqui, ó, na minha mão. Nossa, que insano isso, galera. Deixa eu ver aqui. Ó, ela tem 325 de dano. 328. Só que a durabilidade dela é bem baixa, né? Não, para. Durou até 7 agora. 7/7? Caraca, pra mim aqui tá até agora aqui. Tá, como que eu vou mostrar a localização aqui? Mapa. É aqui, galera, ó. Bem nesse ponto isolado aqui, ó. Nessa ilha aqui, ó. Uh-huh. E vocês vão ter que ficar um tempão aí segurando o quadrado. Vê se tu tem prego aí pra mim. Ver. Deixa eu ver. Não. Cuidado, tá pegando fogo, tu vai morrer. Sério? Ai, caraca, por que pegou fogo isso aqui, velho? Ah, eu morri, mano. Não, não. Você que tacou fogo ali, velho? Não, aquele corpo ali pega fogo mesmo. Aff. Bom, espero que eu não tenha perdido a espada. Se tu perdeu, eu tenho outra agora aqui de sobra. Não, não perdi. Deixa eu ver aqui. Pior que eu tenho duas eu tenho, agora. Eu tenho tipo, um prego. Eu posso ver? Tem? Tem. Me dá... Eu vou aí onde você tá. Tá, vamos lá pro objetivo que eu não. te entrego. Ah, tu vai pra lá. Tá, tá, vai indo pra lá que eu chego lá. Vamos lá, galera. Nossa, pior que agora eu aprendi a criar aquilo ali. Tipo, eu posso criar a hora que eu quiser, só ter os equipamentos. Criar o quê? Aquela espada. Nossa, mas é massa, né? Vai dizer. Massa. O jogo ah, em si tá isso, legal. Eu quero testar ela. Ó. Olha o tamanho dessa espada, galera. Que é gigante. Isso? O pior é que tem outras coisas também no jogo, né? Muito tem, isso aqui deve ser, tipo, só o começo, tá ligado? Uhum. Tem arma de fogo. Você tem a sua aí. Sim. Aí, droga, caí. Tô indo lá. Salve o sobrevivente. Agora não, desculpa. Nossa, vou deixar ele morrer, cara. Já pensou? Coitado. Sai, zumbi, não. Ah, é agora mesmo que eu... Nossa, velho. Cortei no meio, zumbi. Ui. Forçado, eu te morri. Olha forçado, isso, eu não queria morrer, cara. Nossa, velho. Olha o que eu fiz. Meu Deus, galera. Olha. Essa espada é demais, hein, velho. É. É demais. E se alguém também souber outras olha armas, isso, comente aí, gente. Gente. É, galera, se tiver outra aí que vocês saibam, que viram em algum vídeo, não deixem de compartilhar. Pior que eu sei que tem easter egg do Super Mario, um monte de coisa, cara. Sabia? Sabia? É, esse jogo tá insano, né, velho? O que você tá achando? Muito bom, cara. Sério, tipo, jogar em co-op é muito mais divertido. Sim. Não vou ativar a armadilha aqui, não. Tô te seguindo aí, uma hora eu chego onde você tá. Chega. Eu tô explorando aqui enquanto isso. Não sei se a espada vale 1.300 ou 13.000, cara. Então tô na opa, dúvida. Opa, achei prego aqui, velho. Sério? Será que se eu pegar some pra você? Espera aí, deixa pra mim. Tô chegando. Ah, eu vou pegar. De qualquer coisa eu posso te dar depois. Então tá, né? Se não der pra mim. Ui, também. Que susto, velho! Caceta, velho! Ah, tem um. Não, não, sai de mim, tóxico. Velho. Como que você cheguei. Não morre. Minha vida tá aumentando.
Agora que eu ouvi. Fiquei preso nessa porra, velho. Sai daqui, cheguei, mano. Cheguei. Tô aqui atrás de você. Me dá os pregos aí, velho. Eu acho que a minha arma já tá meio quebrada, velho. Ela tá meio torta já. E não está tão eficiente. Bom, galera, me protege aí, velho. Tá. Dá o prego. Calma. Rápido. Me protege, caramba. Sumiu o prego, velho. Ah, não. Ué? Cadê? Ah, que cheio, ó. Só um? Uhum, só um. Larguei. Aí. Vai conseguir virar a parada aí? Projeto Sanguessuga Industrial. Criar. Ah, não tem. Tá. Deixa eu colocar no meu bastão de beisebol clássico. Vamos ver como que vai ser, galera. Se for massa, eu pego pra mim também, hein? Bastão de beisebol modificado. Deixa eu colocar no taco Critic. Pera aí. Deixa eu aproveitar e ver aqui como que olha, ficou. Olha, praticamente... Ah, já estragou. Olha só, só tem prego na ponta. Nossa, que massa. Tipo um Spike Bat. Bora. Bora. Spike Bat, mano. Tá agora tem o prego. Ah, agora tem o prego no beisebol. Pera, vamos lá. Olha, tá insana a parada, né? Olha. Vou carregar isso aqui, velho. Caraca, rapaz. Ainda, mas é besta. Bora, vai. Você ativou a armadilha, né? Eu nem mexi. Vamos lá. Vamos lá, que é longe o negócio. A gente tá perdendo tempo aqui, né? Daqui a pouco fica de noite aí, olha. Vai ser super fácil daí. Aham. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos escalar a antena aqui, ó. Projeto Sanguessuga Industrial, cara. Que belo, isso, mano. Isso daí é meio merchan, hein, velho? Esse nome aí só por causa daquele bastãozinho ali. Também. Ah. Eu achei que ia ser tipo uma máquina elétrica que ia matar tudo sozinho, velho. Um RPG? Tá aí? Sim. Bora. Quase cair. Nossa, ali se tu caísse. Ai, não aconteceu nada. É assim que passa aí, ó, rapaz. Eu nem vi. Aqui, ó. Ah, tu sabe deslizar. Eu não sei. Mentira. Acho que ele desliza sozinho, né? Ó, vamos ver. Pera aí. Por quê? Ambulância. Vamos tentar abrir aqui, ó. É, esse é fácil, esse eu consigo. Pera aí. Vai lá que eu vou dar um jeito. Eu vou testar meu taco de beisebol aqui com os pregos loucos. Sai de mim. Ai, caraca. Ah, abri. Boa. É efetivo. Tem certeza? Abriu mesmo? Sim. Opa, kit médico. Ah, não, mas tem, ó. Pra mim não. Ai, aí, mano. Ah, sai de mim, rapaz. Sai de só mim. Kit médico? Fala sério. Ambulância, né? Faz sentido. Tem o da polícia aqui, velho. Eu tô tentando abrir esse aqui junto muito com o... O da polícia é muito difícil de abrir, velho. É porque tem recompensa boa lá dentro, então, né? Sim. É. Pior tá. Que esse aqui, amarelo, é fácil de abrir, cara. Esse aqui eu consegui abrir. Sai daqui! Caraca. Aí, abriu? Abriu o kit médico. Que louco. Onde é que tem um carro da polícia? Tem ali, ó. Aonde? Aqui, ó, é a van branca. Aqui, ó. Como você não viu? Muito difícil. Pior que nem sai do lugar, que nem incrível. Você não tem aquelas armadilhas lá de bombinha, velho? Não tem mais. Ah, nem desiste, vamos pro objetivo, mano. Vamos. Outra hora a gente tenta com mais calma. Sim. E esses carros? Os carros da polícia nem tem nada, né? Então nem tem como. Vamos lá. Bora. Mais uma zona de segurança inativa. Ah, não. Nossa, tá uma dificuldade extrema nisso aqui, hein? Não. É. Karim, cheguei na primeira antena. Que é aquilo, velho? Ah. Tá. Vem, vai, corre. Bora. Eita. Quase pegaram você, hein? Vai ali. Vai, você tem que chegar aqui perto, velho. Eita, o grandão, velho. Deixa. Eita, que porra deixa. É essa, mano? Que porra é essa? What ai. The fuck? Ai, eita. Nossa, pior que tem um grandão agora, velho.
Eu tô gritando. Acho que eu pego aquele de cima. Esse aqui de cima ele é fraco. Eu tenho esquiva. Nossa, idiota. Que? Fui besta. Sabe, né, agora. Como matei ele? Hein? Qual? Esse grandão aí. Dando pancada. Não. Tem algum esquema? Leva ele pra perto daquelas coisas que explode e deixa ele bater, sabe? Ah, sei. Acho que acertei. O problema é os outros que vêm incomodar, velho. Vem aqui, vem grandão, vem, vem grandão. Nossa. Leva ele. Ui. Pra cá. Ai, tá. Que isso, velho? Nossa, ele virou aquilo. Ai, sai de mim, cara, sai de mim. Eu não quero. Eu não fiz nada. Nossa, ele deu de encheio. Eu tenho que acertar na cabeça dele, velho. Ah, agora ele vai acertar, hein? Só que não. Ô, seu besta, tá aqui, ó. Vou tentar ligar o gerador aqui, cara. E... Nossa senhora. Acerta aqui, ó. Trouxão. Acerta aqui, trouxão. Ele não vai acertar aqui. Eu vou morrer, velho. Não, liguei o gerador. O gerador eu liguei. Boa. Tá, escale a antena. Venha! Venha! Venha, grandão! Tá, vamos sair daí, Alan. Sai, Alan. Ah, eu queria fazer ele morrer, velho. Escalha a antena, bora. Eita. Ah, não. Puta merda, como eu sou burro. Pra onde que vai? Deixa eu ver. Aperta R1 aí nesse trocinho aí. Peraí. Ah, eu não consigo passar. Consegui, aê. Boa, o grandão não vem aqui. Pra onde é que vai subir aqui mesmo? Mesmo, é mesmo. Aqui, Alan, vem aqui, na van, sobe aqui na van azul. Tá vendo a van azul? Sim. Aqui, sobe. Aí, ó. Beleza. Que os parkours são loucos, vai ter que ser. É, aqui é bem pensada a parada, né? É bem aqui assim. É. Nunca é pelo mais óbvio, né? Incrível não. Isso. Cara, por incrível que pareça, agora foi bem. Bem óbvio. Vamos lá, ó. Até que tá fácil, né? Sim. Agora. Ah, agora é só segurar o R1 e... Aí. Boa. E aqui? Só subir nessas outras aqui, ó. Aí. Agora eu pulo ali pro lado, aí. Quase que eu caí. Caralho. Quase que eu caí também. Minha nossa, olha onde é que eu vim parar. Não é aí? Eu já tô subindo. Ah, aqui é... Essa primeira vez que eu fiz isso aqui, eu quase morri, cara. Passar essa parte. Caraca, velho. É bem complicado aqui, hein, galera. Olha o tamanho dessa torre. Agora se cuida. Vai, pula pro lado direito aí, ó. Olha pra cá? Pro lado direito. Direito? Tô lá direito. Pula. E segura R1. Aqui? Onde você está? Não, aqui, pera aí. Aqui, ó. Aqui. Ah, tá. Segura R1. Aí. Soltou. Foi? Foi. Agora é só pular pra cá. Aí. Vai. Nossa. Segura R1 aí. E vai. Nossa. Ainda tá bem longe, hein. Não tem que cuidar pra não passar, não. É aqui, ó. É aqui. Ah, é mesmo. Verdade. Não. Tem que cuidar pra não passar. Se o cara vai subindo... Pior é que eu fiz isso. Lá em cima tem recompensa. Droga, também. Quer subir lá? Alguém já desmontou isso. Tem alguma coisa lá? Material. Tem. Não tem mais nada, nada de tão insignificante. Mas vamos subir lá, que daí dá pra descer mais fácil. Na verdade tem que subir lá pra descer, né? Então. Então bora. Deve ser aqui, ó. Certeza. É, tem que pegar a tirolesa aqui em cima, né? Uhum. Tá. Eita, pô! Subiu? Caraca, galera, olha isso. A câmera ainda balança aqui em cima pra ajudar. Boa.
Cheguei. Eu caí. Como é que vai subir ali? Você caiu? Caí? Lá de cima. Sério, velho? Sim. Mentira, eu tô chegando, calma aí. Olha, um inseticida. Café. Cigarros. Pra mim não tem nada demais isso aí. Café. Bandeira. Ah, é só isso. Opa, tem uma paradinha aqui, ó. Uma mochilinha. 19 de dinheiro. Tá, cadê a tirolesa? É embaixo. Ela é lá embaixo, ali embaixo. Não, ela é lá embaixo mesmo. Pera aí. Desce aí onde eu tô, desce aí onde eu tô. Pulou? Você é bem na calma. Nossa, quase que me matei ali. Tipo, a tirolesa tá aqui embaixo, olha. Aqui, ó. Pula aí, aí. Tá vendo bem no cantinho ali? Pronto. Sim. Foi. Ih. Vamos ver, vamos ver. Olha, a gente vai ter que encontrar a segunda torre. Ele é só pular no fio aqui? Só segurar o R1. Boa. Olha a gente ele descendo. Tá ligado que a gente vai ter que achar a segunda antena agora, né? Sim. Aí depois da segunda vai ter mais uma antena. Nossa senhora. Tá ligado? Isso? Não tô ligado, hein? Vai ter que ter... Vai ser assim? Bom, vai deixa ser. Eu ver uma coisa aqui. Já estamos com 36 minutos de 40. Vídeo. 40. Você quer cortar então em dois vídeos? Pode ser. Bom, galera, então a gente vai encerrando por aqui nessa primeira torre, né? E esse vídeo ficou bem legal, porque a gente conseguiu pegar aquela espada também, deu pra dar uma explorada boa, tá? Mas no próximo vídeo a gente inicia a partir desta parte que completa essa missão, beleza? Então é isso aí, fala um tchau aí, Nicolas. Tchau! Então é isso aí, galera, a gente se vê na próxima. Um grande abraço. Grande. Fui! Falou!